Eu quero ler para vocês hoje um artigo que foi publicado no jornal da USP e que versa sobre a questão da inteligência das plantas. Esse assunto pode parecer um tanto quanto bizarro, mas ele tem um relevo muito grande do ponto de vista científico e também filosófico. Me lembro que, tempo atrás, escrevendo os livros que são objeto também desse projeto aqui no YouTube, que eu intitulo Caixa Vazada, eu havia me interrogado com o mesmo tipo de questão sobre as pedras, né? Que têm um grau de mobilidade e de senciência, se é que se pode dizer assim, né? Ainda inferior das plantas. De toda forma, eu quero apresentar esse artigo para vocês, porque ele é um artigo relativamente simples, né? Mas que eu acho que endereça questões muito interessantes sobre essa temática. Então eu passo a ler, o título do artigo é As Plantas São Inteligentes? E foi escrito por Carlos Takeshi Ota, que é professor do Instituto de Química da USP. Diz o artigo: a inteligência das plantas ou sua ausência é assunto que surge com frequência em discussões entre especialistas e não especialistas. Entre não especialistas, livros de divulgação científica propagam de forma eloquente as fantásticas habilidades desses seres de perceber e reagir a desafios que encontram em sua vida, nos fazendo acreditar que as plantas certamente são inteligentes. Um dos problemas é que muitas vezes esses livros usam pesquisas não tão confiáveis assim. Entre especialistas, o tema é assunto de inúmeros artigos científicos que enumeram argumentos e contra-argumentos, sem contar as calorosas discussões em congressos científicos, tanto durante as sessões quanto nos bares ao redor. Para resolver a questão sobre a inteligência das plantas, devemos começar pelo consenso. Todos concordamos que as plantas são seres extraordinários, muito mais fascinantes do que sua aparente imobilidade nos faz acreditar. Por exemplo, plantas estão constantemente otimizando a colheita de luz e a mineração de nutrientes no solo. Plantas sabem as horas do dia e usam essa informação para antecipar o amanhecer, o anoitecer e a passagem das estações. Plantas têm memória, sendo capaz de mudar a forma como responde a um sinal por causa de sinais anteriores. Uma planta é até capaz de se comunicar com outras plantas e outros animais, emitindo sinais gasosos quando são atacadas por herbívoros ou parasitas. As plantas, portanto, são capazes de gerar e perceber múltiplos sinais e reagir de forma complexa a eles. Também são capazes de adaptar o seu funcionamento ou em resposta a desafios, sempre em busca de crescer mais e melhor. Para os defensores da inteligência das plantas, isso é o suficiente. Segundo eles, a vantagem de se reconhecer plantas como seres inteligentes seria a sua valorização aos olhos de não especialistas. Para os críticos, plantas não possuem habilidades como a resolução de problemas novos, criatividade e pensamento abstrato. Pessoalmente, para se considerar plantas inteligentes, seria necessário usar uma definição muito ampla de inteligência, uma que deixaria de ser útil, uma vez que incluiria quase todos os organismos do planeta. A questão da inteligência das plantas é mais importante do que uma curiosidade científica. Estamos em uma era na qual algoritmos computacionais estão se tornando cada vez mais sofisticados. Novas inteligências artificiais são capazes de simular inteligência, nos fazendo até acreditar que são criativas. Mas será que essas IAs podem ser consideradas inteligentes? Será que são mais inteligentes do que as plantas? Ou melhor, será que um dia serão inteligentes? Quando esse dia chegar, seremos capazes de perceber? Talvez a resposta passe por uma definição conceitual de inteligência, onde diversos graus sejam considerados. Assim, plantas e IA estariam alguns graus de inteligência acima de uma pedra, mas alguns graus abaixo de seres humanos. A provocação que surge é: será que seres humanos estarão sempre no seu grau mais alto?